Fazendo, Sebastião? Fogueira, madrinha. Fazendo uma fogueira. Desse jeito vai pegar. Essa é a tua fogueira, Sebastião? É. Madrinha, Oi. você tem um fósforo no bolso? Teu nome, meu amor. Rela esse pauzinho que sai um fogo. Hoje é o primeiro do ano de 2019, a qual o Sebastião veio passar um passeio com nós. E ele está fazendo uma fogueira. E essa fogueira, ele disse que vai fazer uma fogueirinha relando um pauzinho no outro. Vai dar trabalho, hein, Sebastião? Não pegou? Tem que ter mais pau para fazer. É, batendo uma pedra na outra, aí sai uma faísca. Tem mais um galho aqui. Uns paus. É assim, ó. Ele vai lá assim. Madrinha, Oi, tenta fazer a fogueira. tenta.